Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês a questão da linha frontal, que é o story que eu acabei de postar aí, falando sobre como que pode camuflar melhor, né? Vocês vão observar uma coisa nessa minha prótese, a baixa densidade, tá? Então, uma prótese que já deve estar com 80% ou 100% de densidade. Então, uma densidade assim menor ajuda demais a camuflar, beleza? Então agora, com o cabelo ainda molhado, vamos dar uma leve penteadinha para trás. Menos cabelo, mais natural. Menos cabelo, menos durável. Tudo isso depende do seu gosto. Então, mas a gente vai mostrar aí para vocês como que a gente arruma. Tá bom? Engana, né? Você é louco?